podia pegar a pirarara com minha estrutura, né? Olha lá. Toma vergonha na sua cara, ô Reginaldo. Sempre pescou com linha de costura. Agora tá aí fazendo graça, meu. Que nem não pesca com 0,30 não. Oi, já, fala for pra mim, mano. Chega aí. Não querendo te atrapalhar, mas já te atrapalhando. Hã? Será? Que brigou mais pesado. Mas aparentemente parece, né? Cansou? É, então. Bom, não sei que foi pequeno. Pai, rapaziada. Tomando linha. Olha o molinete encantando, olha o molinete encantando. Maluco, hein? Ainda bem que ela resolveu comer do lado aqui embaixo. Se ela fosse ali, ó. Tá ferrado. Não ia tirar, não. Não, mas eu deixei ali um pouco também, só pra gravar o videozinho aqui. Tá gravando. Essa varela é mais nova que as outras? Não. Parece que é. Não, ela é. Hã? É. Ah. É, mais nova. Confundindo o que você falou. É mais bom. Você, que favor? Não, era gravar, mas eu consegui gravar. Era gravar um videozinho. Ah, se quiser, dá um. Grava aqui pra mim. Vai gravar o que? Eu brigando só de costas, só. Pega aqui de costas aqui, eu brigando. Só uns 20, 15 segundos só. Não, pode ser em pé mesmo, não tem problema não. É pira. Pode pôr. Caralho, qual enrosco no suporte, mano, no molinete? Vai. Fui passar por baixo. É uma pira pequena. Esse cara tá brigando pra ser no Jundiá. Não, escapou. A tela de espaçador é muito fina, mano. É muito legal. É o que é fina? A tela de espaçador é fina. Tá levando no bar do centro. Não vai, fica na ponte da ponta. Não vai lá não, você vai pegar outra linha. Olha lá. Nossa, bolou. Deixa eu ver. Tá olhando a sua, né? Agora vai, gente. Agora, filha da mãe. Nossa. Pia. Filha da mãe, velho. Se faltar um pouco a linha, tinha muita linha.
Foi? Fui, foi. Valeu, mano. Ó, canivetinho de novo. Vem. Já era. Boa. Rapaziada, pirinha. Aí, ó. Pirinha, rapaziada. Bocão. Show de bola, né? Aí, ó. Pequenininha. Rabãozão bonito, ó. Maluco. Soltar aí. Ah. Pá.